Cada pedacinho é um quadrinho. Já lavou, né? Já diz que já, né? Não, mas já lavou. Lavar de novo pra lavar. Não precisa. Mas você lavou com sabão? Que sabão, menino? Tu é todo... Não, até aquele dia você lavou... Se você lava com sabão... Batata com sabão? A batata... Não, eu lavei com a bucha porque tava muito coisa. Porque o detergente, se você lavar, ele penetra dentro, você vai comer veneno. Você tem sabão, detergente. Mas isso não é... Sabão, detergente não é veneno, gente. Ah, tá ele bom, só então. não é uma então, comida, né? Então você come. Mas então, o rato come? Você come o seu tomate lavado com detergente, nós não, né, Alê? Não é? Pronto. Não, eu lavo... Você sabe, não, mas você sabe que agora, por causa desse... Corona. Do corona, tinha gente que lavava com sabão? Tinha, mas era desnecessário, na verdade. Hã? Era desnecessário. Era mentira, né, que tinha. Não, não é que é mentira, eles não sabiam lavava, como contagiava. Com sabão mesmo. Eles não sabiam. Né? Olha o medo que faz, né, Lê? O medo matou muito mais gente do que a própria doença. Sabe, assim... Ai, meu, eu nem gosto de falar nessa vida. Sim, eu acho que o meu irmão e o meu sobrinho morreram de medo, na verdade. Será? Ah, morreram de medo, eles temiam a doença. Sério? E eles achavam que se pegasse ia morrer, não ia aguentar, e foi o que aconteceu. Ah, eu depois, eu fiquei com medo, assim, mas não, não tanto medo, mas eu tenho uma filha minha que ela ficou assim... Traumatizada. Com muito medo. Traumatizou, né? É, ela chegava aqui e ficava o dia todo longe de máscara. Longe, ela pedia distância. Eu acho que ela ficou com medo quando ela viu a irmã dela indo embora. Pode ser. Sabe? Mas, olha, você sabe que depois dessa gripe, eu vou começar a tomar mais cuidado. É? Eu vou tomar vacina. É, porque o Chico bicho, também... eu passei muito mal. Ele anda muito, mas então ele pega. Então, mas falta você tomar uma vacina. Eu tenho que tomar ainda. Tem que tomar, pode... Aí é relaxamento seu também. É verdade. Isso eu reconheço. É não se cuidar. Primeira não, vez que eu me curvo. E não tomar a vacina, sendo que todo mundo... E eu não tomei, foi burrada minha. Foi. Eu me achei invulnerável. Só que agora eu vi que eu não sou. Você viu que você é humano igual a todo mundo, né? É, eu sou igual os mano. Você viu, Alê, como que ela é no fogão? Ela pilota direitinho lá. Direitinho. Manja o negócio da lenha. Mas assim, no fogão a lenha, só tinha fogão a lenha. É. Ou é. Você acende, aprender com os... Não acender, deu tempo de ir pro quarto? Ou você aprendia a acender ou você não comia? Pois é. Então, viu? Pera. Deixa eu ver jogando tomate. Isso aqui é um molho. Eu sei, mas eu quero ver, ué. Ó, isso aqui é um molho. Gente, queimou o negócio. Não, ainda não. Já vai, mano. Eu murchei ela pro molho, eu só murchei e agora vou colocar o tomate. Agora vai dar uma cozinhadinha. Na sua casa também tem fogão de lenha? Lógico. Tem. Nossa, aí, eu não tá fico vendo? Sem. Tem. Aí, tá vendo? Todas as casas que ela faz tem fogão. Duas. Toda casa que eu faço. Nós duas. Tá vendo? Aí tem mulher que fala assim, ele não é de mulher. Ai, tem fumaça, vou ficar cheirando fumaça. Vai proteger a aqui, casa. Ó, tem mais mais tomate? Vou pôr lá junto com tomate. É. Gente, o negócio fica preto mesmo. Caraca! Por isso que eu queria fazer esse prato aqui pro esse seu corpo. Porque ele vai deixar pra salada. Vamos já lavar uma coisa pra saladinha? Eu vou falar pra você fazer um molho de abacate que eu quero que você aprenda. É, tá bom. Porque ele é muito gostoso. Dá pra comer com qualquer coisa. Você tem manjericão? Manjericão? Acho que tem. Nossa, eu vou. Eu ver ali, vou precisar de pelo menos mais um limão. Só que eu vou dormir lá, já. Tem mais. Tem. Deixa eu ver onde que ele tá. Tem sim. Senão eu Valdomiro. Valdomiro, tem mais um limão? Um ele já escutou. O limão tá chegando aí já. O limão está chegando. Gente, ó, o tempo tá mudando, hein? Tá começando a ficar nublado. É por isso que tá calor, Chico. Tá quente, é isso mesmo, é. O tempo tá gente, vocês duas podiam abrir um restaurante, hein? Deus o livre. É que me livre. Pelo amor de Deus, não joga praga, não. Mas vocês cobram R$1.000 não, só pra entrar. Não, é dinheiro. Ah, não é dinheiro. Não, nem que seja R$2.000. Já falaram isso pra mim, não. Não. Deus não. Que me livre, o povo põe defeito em tudo. Não, e outro banheiro, você trabalha de cedo à noite, sem parar. Não tem sossego. Eu já tive, Alê. Você já é tão rica, né? Fala a verdade. Não, a gente é rico de viver, não de dinheiro, não precisa. Eu fazendo marmitec pra vender. Então, é parecido. Com o seu Pedro? Quando você morava com o seu Pedro? Não, foi quando uma vez que a Ló inventou de fazer, ah, e eu fui ajudar ela. Foi ajudar. Deus que me livre.
guarda. Eu já fui convidada várias vezes para abrir restaurante novamente. Então, a mulher queria que eu fosse cozinhar assim também. Mas o Deus que me livre. O problema de vocês é que vocês tinham que estar no fogão e tinha que estar... Olha lá! Olha lá! Olha lá quem chegou! Olha lá quem chegou! O que aconteceu com a testa? Eu bati a minha testa lá, ali da portão. No portão? Cadê? Vamos ver. Vamos ver se tem salvação. Mas já tá sarando. Sim. Dá cá um abraço. Ai, que belezinha. Eu trouxe uma florzinha pra você. Tá sentindo. Você gosta? Cheio desse negócio, né? Quer? Vamos ver, escolher a cor que você quer, então. E a comida queimando aqui, ó. Olha lá, Carol. A comida queimando. Você acha que pode? As duas não fazem como queimou tudo. Não, mas é que é assim. Então é assim mesmo a comida, é. Não, essa é assim. É costelinha. Gente, tá dando cócega no meu pulmão até isso aí. Eu sabia que ela ia escolher a cor de rosa. Ela escolheu? A cor de rosa. Ai, que linda. Olha lá. Ah, obrigada. Por nada, meu amor. Olha. Mas, oi, o que que aconteceu na testa? Eu bati no portão. Bateu aonde? No portão de onde? No portão da escola. Da escola. Ah, da escola. Foi o portão que bateu em você ou você que bateu no portão? Por que que bateu? Na testa. Na testa. Na testa. Gente, vocês três são iguaizinhas. Cadê? Tanto a neta como a bisa, mas por que né? Que a bisa bateu lá na porta? Eu bati na porta da festa da criança. Na festa da criança? Não, na porta das crianças. Por quê? Você estava correndo? Sim. Engraçado as crianças falarem sim, né? É. Tava, né? Belezinha, gente. E... É a única bisneta, Lê? Bisneta? É. É. O resto é homem. E neto tem quanto? Neto tem mais três. Mais tem três. A Luana, o Murilo e o Benjamin. Ah, é? Não tem mais bisneto, né? Não. E bisneta é só é a única, é. Mais é verdade. Filha, a Luana, é. Tem 20, acho que 20 que ainda não teve filho, é. É 23 que ela tem. Verdade, é. Eu falo pra Luana, não arruma, não. Não arruma porque a avó, se dá depois, vai ter que cuidar. Sobra né? Pra avó. Não, é que... Eu não quero ser olha pobre. Olha lá. Olha lá. Ei, lindeza. Aí, Valdomiro. É muito curso, mas saiu três, mas três limãozinhos. Eu sou um, mas tá bom. Tá devagar, sem limão. Você, aqui não vale nada. Aqui não sai não nada. Não. Tá queimando o negócio. Olha lá, Valdomiro. Olha lá. Olha lá, bicho. Vê se é possível o negócio. Olha desse. Lá, Lê. Agora é o momento de eu pôr a carne. Vem ver. Se você quiser aprender. Posso ficar aqui hoje. Ou lá? Melhor pode. Ficar aqui, né? Não, ficar aqui acho que é melhor. Olha lá, Lê, como que tá essa porra. É preta, virou carvão. Cebola calvão. Agora eu vou pôr. Agora vai a carne. E ela vai com. Menino, não fica amargando? Não. E ela vai com esse molho junto. Sei. E ainda vai um pouquinho mais de água, porque o porco tem que ser bem cozidinho. É, né? Tem que ser bem cozido. É. Cuidado com a mão. Cuidado com a mão. Olha. Opa! Dela murcha depois. Nossa, tem tanta com a mão. Eu vou pôr um pouquinho de água. Já põe, já. É. Olha aí, tá vendo? Na bacia pra não perder o tempero. Lógico. É. Porque aqui agora, ó, ela vai cozinhar. Isso daqui fica muito melhor se você temperar a carne um dia antes. E dela fica marinando, junta mais água. Você não precisa acrescentar água. Não. Mas como a gente não teve esse tempo... É, como você avisou em cima da hora pra gente vir aqui, Lê. Eu preciso, Lê, que eu dou uma tampa pra essa panela. Você tem? Deixa eu ver se essa daqui dá. Essa é pequena. Precisa abafar. Eu vou lá buscar. Tá. Mas que a tampa dela tá lá em cima. E agora eu posso, inclusive, mudar para um fogo mais fraquinho. É, porque isso é... Eu vou puxar aqui, ó, porque o fogo aqui fica menor. Pronto. Olha lá. Vai inverter, né? Vou inverter. E daí eu pego aqui atrás um fogo maior, tá vendo? Isso aqui é o molho, que eu vou fazer igual o molho que a minha mãe fazia. Pra nós no macarrão. Pra lembrar dos domingos. É, uma cebolinha, um tomatinho e um elefante. Ela só usava elefante de lata. Extrato de tomate é elefante. De lata. Lembra? Lembro, assim? Lembro. Eu esqueço que você é velho também. Eu sou mais velho que você. É. Bem mais velho que você. Não é bem, não. Quantos anos você tem? 60? 58. Então, eu tenho 66. Eu tenho quase 10 anos mais que você. 8 anos, é. 8 anos, né? Só um número. É uma eternidade, bicho. É nada, claro. Chico. A gente poderia... Você a tem... pandemia durou 3 anos. Você parecia tem... uma eternidade? Eu era 8 anos
mais velho do que meu irmão caçula também. E eu cuidava dele com 8 anos. É, era babado. Quando a gente é criança, parece mais, né? É. Quando é criança, parece mais. Mas agora, não. É, agora dilui, parece, é. É. Agora parece que você é mais novo que eu. Deixa só pra comprovar. Veja, pra deixar ele feliz, porque gente feliz não dá trabalho. A inteligente falou. Ai, não é? Agora vou colocar o elefante. Fazer com bastante molho, porque macarrão tem que ter bastante molho, né? Ó, minha boca. Já tô com fome, já. Você joga tudo isso aí? Tudo. Isso é extrato de tomate? Vamos pinchar tudo aqui, é extrato. Ele é concentrado, então você tem já que guardar. Já vi o tipo de comida que vai sair. A cebola queimou, o extrato, vai usar extrato puro. Sim. Calma, Chico, você não comeu ainda. Essa aí. Essa mesmo. Essa aí, mulher. Perfeito, agradecida, sim, mana. Que lindeza. Agora eu vou lavar aqui. Opa, uma tampinha aqui também tem? Pra tem. Essa aqui? Tem. Tá pulando aqui. Essa é maior, mas dá, né? Não faz mal que seja maior. Ela vai ultrapassar. Não tem problema, porque não. É só pra não pular. Tá. Escuta, você o... Você quer um pouquinho de bicarbonato? Bicarbonato, não. Não? Não. Porque fermento tem... de bolo é a mesma coisa. É. Leite, tem leite? Leite tem. Então me dá. Tem gente só que bota tirar... açúcar. Não, eu prefiro leite. Ah, só pra tirar sabia. Acidez. Do... Isso é leite? É, eu não sabia que colocava leite. É só isso. É pra tirar acidez. É. Eu aprendi. Uso bicarbonato, mas... mais uma coisa. É, tem gente que usa açúcar. Então, eu ponho açúcar. Também dá certo. Bom, agora espera. Isso aqui você usa, Léo? Põe no reciclado. Usa, ó. Eu uso. Potinho. Eu uso também. Eu... Nossa, eu guardo tudo. Tem que guardar. As meninas guardam a pota de manteiga pra vender, porque às vezes... Eu dou as coisas pros outros? Exatamente. É, já exatamente. Tem onde dar. Aí eu trouxe as coisas pro Chico, tudo em potinho de margarina. Então, de... eu faço isso com que não precisa filhas. Levar de volta. Não, é, eu faço. Não é? Mas às vezes da minha filha, eu digo, não joga fora que eu preciso. É, tá certinha. Muito eu bem, Ale. Vou ali. Pegar mais um. É que eu dou as coisas aqui pro moço da calzinho. Água. Sim. Mais um o quê? Ah. Eu vou encher eu essa faço... aqui pra ir esquentando. Eu faço um doce e dou pro moço da água, pra quem... Vai passar, é. Mas daí eu dou assim também. Sim. Escuta, molho de tomate queima embaixo, não queima? Não tem que ficar mexendo de vez em quando, não tem? Sim, tem que mexer de vez em quando. Mas eu pus água, né, Chico? Tá bom. Aperte mais pra você não se queimar. Porque o vapor eu dela... vou pegar lenha de novo. Pode ir. Ai, lenha tem bastante. Eu? Quem? É? Sou eu! Esse cara sou eu! É, mas o que é isso? O quê? É a polícia fazendo uma caricatura dele. Ah, o procurado, tava procurando ele. A pessoa me deu e eu dei pro Valdomiro, cara. Então, ele, nossa mãe do céu, ele deixa ali no carro. Não, o que a pessoa deu pra mim, eu falei, mas eu já me conheço, eu olho todo dia no espelho. Aí você falou, dá pra mim que eu quero. Deixa eu lavar isso aqui. Isso aí que a gente trouxe? Foi. Ai, que alface veio. Não, mas é que a gente comprou lá em Monteiro, não tinha outro, né? Uhum. E hoje é terça? Hoje é terça. É, então, não chegou as coisas ainda. Aqui, lá no Zé do Café, tem novinha. Tá vendendo? Não, o Nego tá vendendo. O Nego ah, tem é o lá. Nego. Ah, o Nego é tá o plantando Nego. Aquele lugar que era do Zé do Café? Que era do Zé do Café. Ah, o Nego vende ali? Vende. Mas se chegar lá, ele vende? Vende. Pra vende. Qualquer um? Pra qualquer um. Ah, que legal. Bacana. É. Domingo, o Valdomiro comprou. E o dele dá uns 3 desses daqui. Grandão, né? Aham. É, o tamanho pra mim não quer dizer grande eu coisa, no, né? No alface, assim, no frio, eu não como muito alface. Mas que frio? Onde tá frio? Não, quando tá muito frio eu não como. É, não dá vontade, né? Não, é... Mas eu gosto de comer ele porque eu durmo. Pois é, uhum. É bom, né? É, pra dormir é uma beleza. E se você faz o chá dele, você dorme mais ainda. É verdade, é. E faz do talo também. É, também. O talo é que é bom, é. E ele refogado também. Você pode fazer ele. Eu gosto de alface refogado, é gostoso. É uma delícia. Na Bahia a gente fazia muito, porque às vezes não tinha carne, daí a gente fazia muito ele refogado. Com aquele tomatinho pequenininho. Sabe com aquele sei. Tomatinho?
fazer tomate e alface. É, refogado. Era tomate e alface refogado. Tá caída e podre. E cebola. Essa segura tudo, né? O Valdomiro, ele trouxe pra mim as lenhas. Mas ele... O Valdomiro é muito cavaleiro. Ele faz isso aí. É, eu não pedi, não. Ele falou, daqui que eu levo, daqui que eu levo. Eu sou muito cavaleiro. É. Não é que ele quer aparecer no vídeo, ele é assim mesmo. Ele faz porque é da natureza dele. Mas eu gosto de aparecer no vídeo também. Ah! Tá certo. Ô, Valdomiro. Valdomiro. Pra onde? A gente tava combinando aqui que pra você ir lá ajudar ela a fazer a casinha de barro dela. Lá em Socorro. Lá em Socorro. Você vai? Você com o Zé. Com o seu Zé. Zé Carlos. Ah, Zé Carlos. Que ajudou aqui. Que ajudou aqui. Ela quer, quer Valdomiro. Fazer uma casa de barro? É, igual ela essa. Quer. Que tamanho? 50 quanto metros. Quanto que tem é aqui? Metros. Quanto que mas tem é aqui? Só uma parede, ô Valdomiro. Quanto ela não vai aqui? Ter parede dentro. É mais ou menos desse tamanho ela aqui. Vai ser tipo um rancho com parede de barro fechado em volta. Você vai fazer igual aqui, aberto? É, é vai ter mesmo essa parede. Por que? Você vai emendar na sua casa? Não, porque ela vai ser... É outra casa que ela só quer fazer. Só um banheirinho, que daí eu não vou fazer de barro, né? Que eu vou fechar, fazer um outro tipo de paredinha. Só. E, só que em volta da casa vai ser de barro, só, fechado, 50 metros. Aqui você quer? Tem quanto de metro, Valdomiro? É, quanto aqui tem aqui? Tem quase 50, não tem, Valdomiro? Não. Aqui de barro? No total. Não, contando essa área aqui também. Não, vamos colocar daqui pra lá, é 20 metros quadrados. 20? É. Então é... É o dobro desse um pouco mais. É o dobro desse incluindo a cozinha. É. Então, isso aqui, o corpo que você tá vendo aqui, ó, daqui... Certo, esse pedaço daqui lá, pra lá. Lá aqui tem... é barro. Isso. Daqui pra lá, daqui pra cá, não. Já é alvenaria revestido de barro. Entendeu? Aqui que é a parte da água, é parte da água. Aí a alvenaria se cobriu com barro. É, revestir com barro. Certo. Certo? Então, a minha vai ser inteirinha, fechar, vai ser assim, ó. Eu vou fazer o contrapiso e vou levantar o rancho. Primeiro, isso que eu vou fazer primeiro. E depois eu vou fechar em volta com pau a pique. Fim. Acabou, a casa tá pronta. Aí depois eu vou fazer um fogão a lenha, aí eu faço um banheirinho lá dentro, com a parede certa. É isso. E aí eu tô querendo achar alguém que saiba trabalhar com isso. Eu já cortei o bambu esse mês na lua minguante. Já tá lá cortado. Os bambus, eu achei bambu lindo ainda, que é o melhor. Eu ouvi falar que a época tem a época certa mesmo. Tem, é MCR e na lua minguante. E aí eu já cortei e... Sabe tudo essa menina. E é da roça, lá... ela é da roça. E bosta lá tem de monte, porque tem 50 boi no pasto. Ah, quando eu o Zé Carlos for lá, mais dois bostas que vai pra lá. Você vai ter. Vai ter mais bosta ainda. Mais bosta aí. E outra, eu vou fazer o alicerce dela tudo com pedra. Tá sim de pedra lá. Mas você quer pegar eles desde o começo da obra? Se eles fizerem só a parede, tá bom. Ou é o alicerce ou arruma o outro. Ah, tá. É. Porque eu não sei quanto tempo vocês podem ficar, né, Valdomiro? Quanto tempo você demorou pra fazer isso aqui? Quanto tempo a patroa te libera, Valdo? Não, primeiro quanto tempo ele demorou pra fazer isso? Não, mas é porque aqui foi mutirão várias vezes. Aqui, não dá pra medir. Aqui, na verdade, foi só final de semana que a gente fez. Atacou, entendeu? É, entendeu? Certo. Quando foi barrear isso aqui, veio um monte de gente. É. Entendi. Então não dá pra medir desse jeito que você tá falando aí. E pensa que não, mas barro usa vai muito. Bastante. Vai bastante, usa é. Muito, é trabalho. É, e a casa tem 10 por 5 ou por 10, entendeu? Duas paredes de 10 metros, duas de 5. Então, eu acho que uma semana é o mínimo que dá pra fazer aí com duas pessoas. 50 metros. É, 50. É 40, na verdade. Ah, é? Não, ué, é 50. Não, é 50, é. Então, é 50, 10 lá... Isso. 10 aqui. 5. 5 aqui. 5 lá dá 50. 50, é. É isso mesmo. É, 50 metros. Tá animado, Valdomiro? Ah, pelo menos você vai passear, vai ficar na roça. Não, não, pera, pera aí. Quem faz a comida? Eu? Eu adoro roça, nossa. Eu vou fazer a comida. Então, a comida dela é boa, Valdomiro. Mas eu faço com sustância, do jeito que você gosta. Eu não sou assim muito... Come qualquer coisa? Não, ele gosta... Meu, pra mim, eu acho o seguinte, a melhor comida é a minha fome. É. Entendeu? Não, a melhor comida, a comida mais boa é aquela que a gente tá com fome. É, a fome. Isso. Não tem esse negócio de... Mas você fala isso porque você mora com a Alexandrina. Sempre tem uma comida boa. E é uma chefe. Tem dia que... Essa é uma tal de fazer carne, entendeu? É.
Não sou muito chegado. Você tá assim agora? É. Não, eu sempre fui assim. Ah, é? É. Eu gosto de carne, sim. Mas não todo dia. Ah, mas agora você comer carne todo dia, não é comigo, não. Tá certo, o corpo pesa, né? Não sei. Você comeu ontem? Ah, eu fico pensando que ontem você... Ontem ele comeu. Domingo ele comeu carne, ontem ele comeu carne. Tá vendo? Falar é uma coisa. Carne. Eu como bem pouquinho a carne. Então amanhã você não come carne daí. Mas por quê? Porque hoje você vai comer de novo. Amanhã você come ovo. Ou se quiser comer ovo hoje. Carne diferente, carne diferente, eu até como todo dia. Fazer o jeito que fala. Tá vendo? Tá vendo a história pra amanhã? Eu como um pouquinho. Entendi, um pedacinho doce. Mas eu sinto falta de comer um ovo. Salada. Eu sinto também. Um franguinho. Ontem você franguinho. Também comeu peixe. Ontem você também comeu sardinha. Ontem comemos peixe. Eu fiz a canja lá pro Chico, tem carne de frango, né? Mesmo assim eu frito ovo pra eu comer. É. Tão acostumado que eu sou. Eu gosto assim, feijão com farinha, né? Bem temperadozinho assim, e o arroz bem soltinho assim, puro. Uhum. E um ovão estrelado em cima. Poxa, tá bom. Aí eu vou longe, hein? Uma vez por mês você come isso, o resto todo dia tem carne. Não, mas que a Alexandrina não deixa. É, aí tá vendo? Eu falei, a Alexandrina não você deixa. Você come ele arroz com feijão é. Não, porque aqui em casa não sei, desculpa falar, tá? Desculpa, tá desculpado. Mas acho que... Eles acham que carne é luxo. É mistura. Luxo. Não, eu gosto de comer carne. Eu então, fui criada eu assim, comendo muita carne. Eu fui criada trabalhando muito, mas também comia muito bem. Muito bem. E acostumou. E acostumei. É. Eu só não comia na minha infância porque não tinha. A gente só comia em domingo. Eu fui criada trabalhando. O que não pode faltar? Arroz e feijão. Arroz e feijão. Você pode fazer um maior banquete lá na sua casa e me convidar. Se faltar feijão, eu como. Você tem feijão? Feijão. Hoje? Feijão. É. Ah, tá pronto, eu feijão? Eu sinto que tá faltando alguma coisa. Deixa eu mexer. Olha cheque, só. Gente. Ok. Bom, vocês já estão combinados, né? Eu vou desligar um pouco o meu. Vamos ver se tá tudo em ordem. O molho já tá aqui, ó. Daqui a pouco eu tiro ele, deixo ele descansando e vou fazer o macarrão. Mas essa carne aqui tá longe de estar pronta ainda. Tá longe. Isso aí tem que ficar uma hora aí, né? Uma hora não, tem. Que ela quiser, né? Até o que ela quiser, faltou um pouquinho. Ela quem? A carne? É até ficar pronto, né? É. É, quanto tempo? Até ficar pronto. Até ficar pronto. É, até ficar pronto. A Luciana fala assim. É. É até ficar pronto. Até ficar pronto. Então, a gente vai fazer... A gente conversa esse assunto, olha. Vamos conversar. É. Vamos. Daqui porque... nessa casa, quantos quilômetros mais ou menos? O Chico levou 4 horas pra ir, eu levo 6, porque eu vou bem devagar. Não é pé. Olha lá, tá vendo a carinha dele, olha a carinha dele. Não, vai. Por isso que você tem que ir e ficar lá. Não, dá pra ir e voltar. Não, aqui não. Olha que eu tô chegando aqui, olha que eu tô trabalhando lá. É, exatamente, imagina. Senão você vai sair de lá 6 horas da não, tarde senão você e não vai trabalhar. Meia-noite. Não vai trabalhar. 1 hora da manhã, você vai... Dorme no bondão. Eu não vou trabalhar, vou viajar. Dorme no bondão. Exatamente. Tá, e você pretende fazer assim, um eucalipto tratado, né? Sim. É isso mesmo. Tratado. Dura mais. Sim. Autoclave. E eu vou fazer aqui, é autoclave que chama, né? É, tratado que na não autoclave. É... Não, e aquele que não é enterrado na terra, como é que chama? É pinado. Pinado. Coloca um pino pra, numa coluninha pra fora da terra. Faz a sapata, uma coluna isso, e o pino. Isso, então isso. Você vai fazer o alicerce de pedra, né? A salada pode ser de pedra. Cenoura, tomate e alface. Ah, tá bom. Por que eu vou fazer de pedra? Porque ela tem muito. E o alicerce, na parte de baixo, é 1,5 metros de altura que eu tenho que fazer, porque o terreno é inclinado. Tá bom. Entendeu? Acho que pode, sim. Mas tem muita coisa já. Tô achando que tem muita comida. Ah, então não põe, né? É, tem muita. Põe o quê? Abóbora. Ah lá, lá. É o prêmio da loteria. Tá gostoso? Então essa carne é meio ensopada, isso aí. Não, não, ela vai ficar seca. Calma, Chico, você vai assistindo aí, vai assistindo aí. Ela não é ensopada, não. Não se abeste, menino. É. Olha a cor dela que bonita já. Essa cor que quem deixa é a cebola. A cebola queimada. É. Não, vou tirar a ave de novo, vamos ver. Tá linda mesmo. Olha que cor bonita. Olha que cor linda. Já saiu o branco da carne. É, ó. Parece que já tá, dá pra comer, né? Não, mas não dá. Não. Não, eu sei. O frango também dá pra fazer, Alê. Frango? É. Você gosta da parte nobre do frango ou outra? Não, eu gosto mais que a parte que tem osso. Então você faz com coxinha da asa. Ah, tá. É mais rápido,
porque o frango é mais mole. É feio. Nossa, você vai ficar encantada com o sabor que vai dar. Você tira a semente, eu, a minha salada eu deixo com semente. Eu é, também, é, capaz, é, né? Gente, até agora vocês fazem tudo igual. Eu é, porque não. É, mana, né, Chico? Oi. O canarinho tá coxando o espelho seu na porrada ali. Ah, ele tá brigando com ele mesmo. Ele tá lá, gorda. Ah, quer que mais? Que beleza. Olha, gente, eu já... Já ganhou? Já, não, eu já achei, já procurei um desse, porque eu gosto desse troço aqui. Eu já procurei pra comprar e até hoje eu não achei. Então, se alguém quiser mandar de presente pra você... É, se alguém achar... É porque você tá quebrado? Ele daqui quebrou aqui, ó. Tinha só uma outra parte. Tinha outra parte, só que eu não acho. Já procurei na cidade, aqui em São José, não acho. Igual esse que eu quero, sabe? A cor também tem que ser tudo igual. Não, não, pode... Aí também requer demais. Olha, Ale, eu tô surpreso, sabia? Porque assim, quando o povo falou assim, ah, vamos botar a luz junto com a Alexandrina, eu falei assim, gente, mas é duas estrelas. As duas são personalidade forte, as duas são espaçosas. Será que vai ter, sobrar espaço pra alguma coisa ali? Ou vai dar uma explosão? Não deu. Porque eu senti vontade de ver ela. Pois é, então, eu fiquei tão feliz quando você mandou a mensagem, que eu falei, puxa vida, então é pra acontecer esse encontro. Então, mesmo. Menino. Porque você tinha que gostar dela, pois né? Pois é. Senão não ia ter espaço, é. Já pensou trazer uma pessoa assim, você ficar quieta com cara não, de pesado? Mas eu não fico, não. Eu não sou tão brava assim, não. Eu sou brava assim, se pisar no meu calo, como domingo eu tava brava. Aonde é seu calo, Ale? Ah, no pé. É, mas você não vai contar em qual parte que dói? Não. A pisa no pé, mas dói em outra parte. É, dói em outra parte. Tá doeu, em mim doeu no coração de o povo falar que a Carol tava tomando essa a parte, minha casa. Entendi, nessa parte doeu. Mas quem fala isso? É o comentário do canal? É uma pessoa aqui. Mas do canal? Do canal. Mas Alexandrina, eita, pro ouvido, isso é pro outro. Não, mas tem gente que fala pesado, sabe? Ah, coisas assim, feias, assim? Falou pesado que ela tomou a minha casa. Mas se vocês falarem pra pessoa assim, a casa é minha, a neta é minha, eu faço o que eu quiser. Então, acabou a história. É, não pode falar assim com as pessoas. Ah, você acha que é uma falta de respeito. Eu falo que é uma falta de respeito. Pelo jeito que a pessoa falou, pelo né? jeito que a pessoa Entendi, falou. Entendi, tá. Eu achei que é uma falta de respeito. Uhum. Que primeiro tem que olhar aonde que a mãe da Carol tá. E o jeito que a mãe da Carol foi. A mãe da Carol trabalhou o tempo todo, desde 10 anos. E foi embora dentro de um saco plástico, que eu nunca queria que ela fosse assim. Se no dia eu não dissesse assim, vai dentro do caixão, depois do saco plástico, tinha ido daquele jeito. Entendeu? Então eles têm que respeitar a vontade, olhar como que a mãe da Carol foi. Que era uma pessoa que trabalhou a vida toda. E eu não podia, nesse tempo, abandonar a Carol. Sim, mas nem que a história não fosse nem essa. Nem que a história não fosse essa. Ela fosse sua neta, fosse acabou. Minha neta. Ninguém tem direito, ninguém tem direito de dizer assim. Na sua Carol é afogada. Carol é preguiçosa. Não, ninguém tem direito de falar assim. Falar isso. Não, ninguém tem direito de falar assim. Isso aí, Alê. Né? E eu nem com ela e nem com ninguém. Ninguém tem ninguém, direito de ninguém ficar merece, usando né? nas pessoas. A princesa. Olha gente, mas ela tá maquiada. Você tá maquiada? Você tá maquiada? Ah, ela veio mostrar o esparadrapo, o band-aid. Ficou linda. Não. Sapatinho de Barbie. Não, ela é igual o seu, a vovó. É igual o meu. É, eu chamo... Eu falo ela que... Não, eu tô de calça, não tô de saia. Eu falo ela disso. Não, eu falo ela, deixa eu lá o Chico Abelha. Mas esse sapato é muito gostoso. Não, eu perguntei pra ela, você quer pôr uma sandália ou crocs? Aí ela pensou, ela, crocs. Crocs. É mais gostoso. Ah, eu também, quer ver, ó? Eu vou fazer, ó lá. Eu também, ó lá, ó lá. Vamos ver quem levanta mais alto. Oh! Vai lá. Levanta a perna. Vai, sim, vai lá. Aí. Não é gostoso? Alongamento. Ai, meu pai do céu.
Imagina. Que é? A canoa. Ah, mentira. Então dá um abraço de mim. Ah, que gostoso. Eu acho que eu vou virar uma canoa só pra você ir me buscar no fundo do mar. Você vai buscar? Não. Ah, tua feia. Me enganou. Ai, ai, menina. Acho que ela canta a música, ela nem sabe o que tá falando, então. Não, imagina. É, porque eles estão vendo a gente cozinhando na cozinha dela, né? Fala, mas essa cozinha é da Alexandrina. Aí tem gente que sabe. Ah, você tá falando da história? É. Tem gente que sabe de toda a história. Aí fala, não, mas é que a neta dela foi morar lá. Aí eu falei, eles vão querer que a gente cozinhe hoje? É. Então, é, come fora, né? Deve de certo, deve ser. Gente, o tempo tá fechando ali. Parece que vai chover. Tá aparecendo. Pois é, porque assim, hoje tá acontecendo um monte de coisas inusitadas. Então, tem que chover, né? A Carol tá falando, a luz veio aqui, vocês se deram bem. A comida queimou, mas vai ficar gostosa. Não, tá tudo diferente hoje. Tá tudo diferente. Lindo e maravilhoso. É assim que a gente quer, união. União, isso união. Aí. União dos nada opostos. De, pois é. Deus não brilhou só para mim, brilhou para todos. E Deus ajuda a todos. O sol brilha para todo mundo. Luz é para todos. Luz para todos. É. E é tão gostoso fazer assim, né? Viver assim na paz de opa. Deus. Opa, aí eu vou pegar uma. Tá. Obrigado. De nada. Agora Ale, depois dessa doença eu fiquei comilão, sabia? Sério? Tô comendo muito. Não, mas é não bom. Não tá engordando. Sim, mas... Opa, teve uma mulher que queria saber por que, que a senhora disse que não come alface no frio. Ah, porque é muito porque gelado. Parece que esfria mesmo. Eu, não é. Fruta não, e verdura no frio parece que esfria ah, mesmo. Ah, não, eu não... Espera você ficar mais velha, você vai ver. Agora... vai demorar, né? É, vai, mas um dia chega, né? Então, aqui tá bom assim? Tá, você não vai comer mesmo, então dá pra... Não, hoje eu como. Ontem, domingo e ontem... E tava frio. Tava calorzinho, que agora tá um calorzinho, né? É. Tá mudando o tempo, não sei porquê. Mas tá... Mas eu comi ontem e domingo e ontem eu comi. É, porque tá quente mesmo, tá né? Tá quente, é. Que delícia. Que é delícia? Opa! Comida. Ele tá comendo uma parte. Eu quando acho é... que ele tá... Você tomou vitamina, alguma vitamina? Não. Mas você tá, mas é, sabe o que, que é? Que você tá melhorando, graças a Deus. Então você tá melhorando, daí é. Vai dando fome. É. Mas é. Então, o corpo... Ele tá com bastante fome, viu? Uhum. O corpo tá trabalhando muito pra combater a infecção. Comer, ele tá comendo bem. Então precisa comer. Nossa, bom, eu vou comer esse negócio aí hoje. Com prazer. É, mas vai mesmo. Isso aqui é muito bom. É que eu... Pode você ver. Também é bom pra você, o aracunobre. Olha a aguinha. Como ela tá ficando cremosa já. Entendeu, né? Tá secando. Entendi. Já entendi. Vamos fazer então um molinho de abacate, Alê? Você quer aprender? Quero. Nova receita no canal. Então vamos pegar um abacate bem madurinho. Uhum. Um limão. Você tem manjericão? Tem que... Manjericão. Quer que eu procure na horta lá? Vê, mas eu acho que não. Eu vou ver se tem lá. Manjericão. O que que aconteceu? Olha, eu posso fazer xixi no seu banheiro ou eu posso ir no mato? Não. Olha lá, opa, perdi. Como é que é? Eu queria fazer xixi no mato, mas não sei se pode. Aqui pode. Não tem lugar. Pode? Não, pode, mas vai dar um escândalo não, aqui. Por quê? Porque não tem lugar escondido aqui. Ô, Valdomir, fica aí. Não, não dá. Não dá? Ali é a tem... estrada... Ali vai passar gente. O povo mas vai... o que que tem? Eles vão ver minha bunda só. Eu não me importo. Não, se você quiser fazer, pode fazer. Eu vou fazer aqui. Eu não vou filmar, não. Mas eu quero ver ela mijar. Oxi. Eu não vou mijar. Eu quero ver ela mijar. A outra foi mijar lá no mato. Mas é maluca, velho. É maluca. Valdomiro, tem manjericão aqui, não? Manjericão? É. Alfavaca? Alfavaca? Tem. Aonde? Aí embaixo pra mim. Nossa, tem uma mulher agachada ali no meio do mato. Olha, gente. Reality show. Tá aparecendo a bunda. Não. Tá,
Ela foi mesmo, Alê? Foi, ela foi. Não, você sabe que eu acho, eu achei interessante, que é pura de tudo, assim. Parece uma criança inocente. É. Mas você sabe quem faz assim? O Murilo, qualquer lugar, ele chega e faz xixi por baixo, ó. Legal. É. Porque eu tô de sainha curta, eu sou espeloteada. Olha, então, eu não filmei respeito aos telespectadores. Gente, cadê a alfavaca, gente, aqui? Como é que eu acho a alfavaca nesse quintal? Valdomiro! Oh, não tô... agora? Pode, não. Ah, porque ela tava... Ah, não, mas ela tava de short. É doido, é doido. Alfavaca. Vocês tinham uma alfavaquinha aqui, que ela morava aqui... Aí o pezinho dela aqui, ó. Era uma alfavaca... Ah, essa aqui, é isso, é. Mas só tem essa? Não, tem mais, só que tá crescendo de novo, né? Mas será que pode pegar então umas folhas? Vou pegar umas folhas então. Oh, nossa, tipo, tinha tanta aqui. Agora na época dela que ela some. Ela some então, né? É. Vocês não são muito de comer então isso aqui. Vou ver se não. Eu acho mais. Porque essa aqui, essa alfavaca já existia aqui na casa, né? Antigamente. É. Eu lembro quando chegou aqui já tinha. Bom, acho que não vai ter não. Eu tinha certeza que vocês tinham. Bom, mas não tem. Então eu vou levar lá pra moça. Ah, eu vou levar isso aqui, quem sabe ela gosta também. É, boldo. Porque, não. Não é, como é que é? Esse aqui é legal também. É. Tem um monte de nome isso aqui. Hortelã pimenta. É. Tem vários nomes. Hortelã menta. Tem uns nomes diferentes lá. Tá bom. Vamos lá. Ô Luiz, tá na entre safra do manjericão, então só tem essas folhinhas aqui, ó. Tá ótimo. Não, mas isso esse aqui não é? É aquele, ó. Você conhece o cheiro disso? Esse aí é... Olha que cheiro delicioso. Esse aí é hortelã graúdo. Hortelã graúdo, mas tem outro nome ainda. Malvavisco? Não, não é, não, é outro. Olê, esse aqui... Isso aqui tá bom, agora eu quero uma panela pra pôr o macarrão. É, pera. Isso aqui vai ficar aqui descansando. Tira essas folhas daqui? Tira aqui. Põe aqui, ó. Eu vou pegar lá em cima. Nossa, tá tudo lá em cima, Lê? Não, é que domingo cozinhou. Ah, que cozinhou lá. É, cozinhou lá em cima. Isso aqui é chapinha dela tampar o buraco, né? Eu gosto de tampar também o buraco de noite. Vamos voar braço. Oi, achou mais? Ah! Maravilha. Achou mais. Essa aqui mesmo. Olha, Chico, sem mexer, olha que bonita. Uhum. Não tá bonita? Olha o caldinho. Tá. Mais uma meia hora aí, né? Ah, vai. Vou ver como que tá. Porque às vezes o porco é novinho. Então cozinha tá mais depressa. É, então eu vou dar uma experimentada, ver também se não tá matando sal, essas coisas. Essa comida pode falar assim, tá salgado, que eu sei que você não gosta. Mas não é, é o limão, é o azedo do limão. E eu vi o tanto de sal que você pôs, é bastante, né? Não, mas você viu a quantidade de carne, né? Então tinha que ter aquela quantidade de sal. Aqui é tudo velho. Então, deixa eu fazer. Ó, ele tá ficando mole. É, mas pegou um pedacinho, será que corresponde ao resto aí? Não sei, eu peguei só a carne, né? É. Quer não, provar? Pode, eu já comi, já. Tem coisas de comer carne, tá bom? O tempero tá excelente. Não precisa mais nada. Mas vai secar essa água, né? Cozinhar um pouco mais. É. Imagina. É. Eu acho que no mínimo uns 25. 15 só? Olha, prova aqui pra mim. Ele tem que ficar mais molinho, mas vê só o tempero pra mim. O que você acha? Tá uma delícia. Tá faltando alguma coisa? Não, não. Tá bom, né? Tá não tá salgado, né? Não, não tá salgado, não. Tá gostosa, menina. Tá gostosa? Uhum. Tu vai comer? Claro. Lógico. Ela pediu. Ô, Alê, isso aqui dá pra fazer um pacote de macarrão? Cabe aí? Acho que é essa aqui que cabe, melhor né? Essa. É melhor essa, é. Uhum. Já bote água ali. Já tá aqui, ó. Não cai a tampa, que você já queimou meu braço. Ô, Alê, até que a Lu estava mantendo a ordem na cozinha, né? Não, ela é bem expedita ela na é cozinha. Ela é muito organizada. É. Ai, que bonitinha, agradecida, viu, Alê? Porque você sabe que quem cozinha não lava, né?
Então, é. Primeiro eu cozinho tudo, porque eu tô quente do fogão, não pode. Tem, você tem. Também tem essa, né? Eu não, já vou com a mão quente, você já vai? Ai, a mãe não deixava. Então, a dona senhora também não deixava, tá? É. Ah, mas eu vou lavando, porque eu gosto da pia desimpedida. É, eu termino de cozinhar, lavo a louça e só depois eu vou almoçar. Não, porque aqui é pequeno, mas eu também faço muita bagunça. Eu faço também. Eu faço muita bagunça cozinhando. É. Ainda bem que você reconhece. Mas eu tenho. Agora vai ser um negócio de abacate, isso? Isso, agora a gente vai fazer tem um molho. Tá banho? Não vou molhar. Não vou usar mais. Eu quero agora. Vamos lá, lava primeiro essas manjericão e o... É, ela vai lavar porque eu tô muito quente. Minha mão tá fervendo. Ó, meu queimado. Tá bem queimado. Tem babosa aí? Tem. Passar babosa. É. E aí... Você tem mixer? Hã? Mixer. É o quê? É um negocinho de espremer, assim. Porque daí não precisava sujar o liquidificador. Uma batedeira que é igual ao liquidificador. Não tem, eu né? Eu tenho, mas... Não, eu acho que eu dei um negócio. Dei. Então vale o liquidificador mesmo. Não, vamos... Pode ser o liquidificador. E não dá pra amassar no garfo? Dá também, mas ele não vai ficar cremosinho, vai ficar pelotinho. Vai ficar peloteado, né? Pega o seu lá, faz... O mixer? O liquidificador? Porque o meu tá ocupado. Tá com coisa ali. Tá ocupado? E o meu... Não, porque o dela toma menos espaço, porque o dela não precisa usar aquele tramboia. Ah, o transformador, né? É. Verdade. O meu tem que usar aquele trambolho lá. Quero ver, padre. Tá vontade de fazer. Ah, quando você fez era de noite. Era de noite, mas eu não abro. Não, porque aí passa muita gente. E se eu cair aí? Você tiver agachada, ninguém vai ver o que você tá fazendo. É, mas do jeito que eu sou... É, mas acontece que ela mora aqui. Pensada. Você vai embora, né? Se o cara tiver aqui, depois nunca mais, é. Não, e eu tenho medo de eu cair e... Como que eu vou levantar com essa? Sem calcinha. Não, Alê, se você cair, você vai rolando até o alambrado. E no alambrado tem onde colocar a mão. Chegou lá, o negócio já tá cheio de terra. É. Alê, você joga caroço de abacate no mato? Eu jogo. Você sabe que isso aqui é bom pra... Eu faço. Problema nos ossos, nos nervos. Uhum. Fazer chá. É, e ponho com álcool, ralo ele também, com álcool. Também. Nossa, tira até dando dor no corpo. Isso, é. Vamos dar na testa, Chico. Ô, Chico, já pensou... Já pensou sair rolando aqui? Quando chegar lá... Que nem me avisa quando você pra me programar pra filmar. Nossa senhora. Eu quero. Mas... A gente racha o lucro. Onde tem essa sala? Rachar e a perereca lá. Então tá bom. Vai rachar um pouco mais. Eu fico com 25%, vai. Não, a perereca... Se a perereca é minha, eu que tenho que ficar com mais dinheiro. É lógico. Sim, você fica com 75, eu com 25. 80 pra ela. 80, vai. É 20%. Isso cega aí que tá, já deu. Já vamos com você negócio. A ideia foi minha. Ô Chico, você não vai cortar não esse negócio? Não. Porque perereca, sapo, rã, por que tem que cortar isso? Você tem só sal ou pode usar esse com alho mesmo? Tem sal aqui. Ah, tá. Sal puro. Tem sal puro, minha filha. Ok, então nós vamos fazer uma pastinha para comer com doces ou salgados. Eu quero ver a pastinha como que você que vai fazer, mulher. Ah, tá. Então vamos ver. Pode pôr o abacate aí dentro. É um abacate só? Será? Eu vou ver se dá a quantidade. Peraí que eu vou... dois. Ela bota sal na água do macarrão, gente. Sim, pro macarrão ficar... Mas eu também ponho. Não, eu só tô comentando porque daí as pessoas que não veem, elas vão escutar. É... Aí, ó. Menina. Menina veneno. Eu também tô achando. Ó, só falta chover, né? Porque daí vai. Mas eu tô achando que vai. Ou vai chover ou vai chover. Tomara a Deus, porque tá tudo tão seco. Tá. Deixa chover. Tá. Aqui chega racha. Deixa o chão. Chover. Aqui o chão chega racha. De tão seco. De tão seco, né? Vira Bahia. Valdomiro, vou dar pra você experimentar, pra ver o que você acha disso aqui agora. O Valdomiro não é muito de experimentar, vamos ver o que ele vai falar. É. Acho que ele é o último a se servir sempre. Nossa, eu sou a primeira. Ele quando não eu é acabo de comer, eu já ataco as panelas. Ele não é afobado. Quando você acaba de cozinhar, você já... É, acaba de cozinhar, já ataco as panelas. Olha lá, vamos ver o que ele vai achar. Vai. Você vai experimentar, Valdomiro?
Olha, ele tá sendo gentil, cavaleiro. Esse, eu acho que não tá mole ainda. Educado. Mas eu quero que você veja o tempero. Dá pra comer já? Nossa, ó. Tá mole já? Tô de bola. Já tá molinho? Tá. Senão tem que tirar tampa se tiver mole. Pra secar a aguinha. Ah, pra mim tá ótimo. Coral. Esses dois gostam de carne mais durinha, viu? E o tempero? Muito bom também. Sensacional. Não, pra mim ainda tem que amolecer um pouquinho mais. É, então, tá vendo? Eles gostam de carne bem mastigável. Certo. Eu não gosto de carne desfiada. Não, mas ela não vai ficar desfiada, não. Não se preocupe. Essa carne ficou dura. Ai! Oh, peraí, espera que eu tô aqui. Olha lá, lá. Boa, boa. Pode comer. Não quer? Opa aí, né? Isso, um pouquinho de areia faz bem. Faz. Não, caiu aqui, aqui também. É mais que vai comer, né? A minha mão tá limpa também. Gente do céu. Esse vídeo o povo vai cair matando em nós. Gente, vai cozinhar tudo aqui, não, matar tudo. Vai cozinhar o cérebro de tudo. Vai cair matando? A cidadã que foi fazer xixi ali. Não, isso é uma coisa. É que você não ouviu as outras partes. Tem outras. Tem outra. Tem outra. Eu olhei no Chico. Que louco, todo mundo. Eu olhei mundo no Chico do vídeo. O Chico do vídeo. É, vídeo do sou Chico. Eu. É o vídeo do Chico. É. Que vocês estavam fazendo o vídeo lá. Aí eu olhei lá. 2 dias. 162 mil visualizações em 2 dias. O que será que tem nesse vídeo, né? Aí eu falei assim: eu vou assistir esse vídeo. Que será que esse vídeo tá tão doido assim? Aí que eu vi uma atrapalhada doida, sei lá, eu falei, tá explicado. Você entendeu? Eu entendi. Entendeu. E daí você falou pra ler, mostrou pra ler. Foi 2 dias, 160... Que não é normal, né? Ah, bem demais, né? É, bem demais. Eu falei, tá certo. É que no bom sentido tem uma doida lá junto com o Chico. No, é, mas é isso mesmo, é. Dois loucos se encontrando, né? Dois adoidados. E aí você assistiu, você achou mesmo que eu sou louco ou que eu sou normal? Não, eu achei que você deu aqui. Louco no bom sentido, tô falando. Você tá sim, entendendo? Claro, não, claro. Louco você não é. Uhum. Você é com todo respeito. Eu não rasgo dinheiro. Louca com todo respeito. Divertida, tá? E sim, muito mais, entendeu? É por isso que você é apaixonado pela letra, porque ela é assim. Ela também é bem parecida. A minha meia é meio pancada mesmo, né? É por isso que eu também sou apaixonado por ela, me identifico. Quando a gente fala meio pancada doida, é no bom sentido, tá? Será que vão comer bastante? Quem tanto vai comer? Só nós quatro? A Carol vamos também, ver. Né, Alice? A Carol come, Alice. Não, vamos... Um limão sem semente. Ufa. Ou você acha que é muito? Você gosta de azedinho? Eu gosto de azedinho. Então um inteiro. Vamos lá. Ale, você gostava de docinho antes, né? Não, eu não tô tomando muita coisa muito doce, não, porque eu tenho medo de ficar com diabetes. Muito bem. Por isso, eu não quero tomar insulina. Agora você vai pôr sal, pode ser aquele temperado seu. Ah, tá. E aí você vai pôr manjericão também. Picadinho. Uhum. Não, não precisa picar. É, porque pode pôr inteiro. Pode. É, porque eu dei uma estrutura aí. Tudo? Mas tá pode. Com cabinho? Não pode tá com estudo. Cabinho? Não, ela tirou. Ela tirou. Eu tirei algum. Ah, você não botou hortelã grosso então, né? Não, só manjericão, então, tá bom. Deixa eu tirar esse cabinho aí. Isso na verdade é uma alfavaca, que ela não é... Aquela alfavaca. O liquidificador vai triturar tudo, nego. Põe vai. Aí. E agora, Lê, assim. E agora o sal. A gente tem o sal e a gente vai colocando um pouquinho de água. E azeite? Não. Não azeite, porque o abacate já tem óleo, né? Então não precisa. E o sal? É. Se você gosta assim, põe. Acho que tá bom. É. Aí a água a gente tem que pôr sempre de pouquinho, porque é um creme. Ah, se você pôr muita água, fica aguado, não fica gostoso. Vai virar uma vitamina. É. Exato. Eu tô colocando aqui, eu não sei onde você põe o reciclado. É aqui não, fora? Pode pôr em cima. Pode pôr em cima. Aqui em cima. Isso, agora é só bater e provar. Oh, o resultado, o sabor que a gente quer. Oh, isso aí com salada. Nossa, menina. Com carne. Eu já fiz assim, no macarrão. Com patê. Ela botou no macarrão. Sim, no macarrão. Também, como molho de macarrão. O que você ia perguntar, Chico, que eu cortei? Deixa ela ligar. Sabão de abacate. É, de abacate. Agora prova, Lê. Vamos ver se tá bom. Não precisa bater mais? Não. Prove e aprove ou não. Vamos ver. Deixa eu ver também. Pra mim tá faltando alguma coisa aí. Sal. Claro que pra você tá faltando sal. Você amor? O que você acha? Ou mais meio limão? Eu acho que mais meio limão. Então vai. Mas o sal tá bom, sabe por quê? Então põe. Pra não ficar muito... Salgado. Porque sal envelhece a gente antes da hora.
Pois é, e a gente não quer ficar tão velha assim, não. Tão velha. Eu tão quero velha. Porque é sinal que eu não morri. Se eu tô ficando velha, é porque eu não morri. Que não morreu? É lógico, quando a gente morre novo, ai, morreu tão novinho. Pois é, menino. Ficou velho, morreu. Aí quando a pessoa já é de idade, né? É, graças a Deus. Aí morreu mesmo, já é velhinha. É. Tem uma... Que você... Mas, tem uma senhora que... Ah, faz aqui direto, olha. Hã? É? Ah, tá. Tem um senhor que mora lá num lugar, lá no morro. Nossa, e ele tem, não sei se é 90 e tantos anos. E uma mulher queria, se você fosse, filmar ele. Porque ele... Aí ele mora no morro e não tem banheiro. Ele... Ah, é? Ah, é? Tô indo já. Tô indo já. Não é, Valdomiro? Você ainda tem, Valdomiro? O contato da pessoa tem 94 anos que caga no mato. É 90 ou é mais? E ele caga assim no chão também? Estava no seu celular. Eu esqueci o nome. Esqueci o nome dele. Como que acha agora? Ah, não é aqui? Não, não é aqui. Ah, não. Longe eu não quero. Ah, longe você não quer mais, né? Ah, tá. É em São Paulo. Não era Biquinhas? Biquinhas? Da mulher que teve aqui? Não. É, daqui ligou pra mim, que deixou o endereço lá e mandou ver. Mandou o senhorzinho lá onde que é. Tem que ser aqui perto. Que tem que subir. Tem que ser aqui perto. E ele faz isso. Ele não tem banheiro, ele toma banho no chão. Eu calculei fazer lá em São Paulo. Não, é no Rio. No Rio? É no Rio. É no Rio? É no Rio. E ele faz cocô assim. Puxa, ele chapinha. Ele faz puxa, isso. E trabalha. Ah, ele trabalha tá. Muito. Trabalha bem aí. Velhinho. Tipo um Zé do Café. É, mas ele faz isso assim também. Ele legal. Não tem banheiro. É dos meus. É e dos ele meus. Ele toma banho assim, agora sabe? Tá secou já, Chico. Tá quase secando? Tá quase seca, já lá. Nossa, mas você tirou a água daí? Não. Como que ela evaporou rápido? É, porque ela, enquanto cozinha a carne, né, ela vai absorvendo e evaporando. Olha lá, quer ver? Vou mostrar pra você como... Só tem um pouquinho e tá bem cremosa. Lá, tá gostoso, tá uma delícia. É um molinho, né, lá no fundo. É. Parece um caramelo. Esse molinho também é gostoso de jogar em cima do arroz. Sim, mas no macarrão não vai ter graça. Deixa eu ver. Você acha que dá pra todo mundo? Dá. Dá, pra então, salada, vai. Dá. Eu como bastante isso aí. Porque não é todo mundo que vai gostar, né? Não é todo você mundo põe que... na salada, em cima da salada? É, por isso não precisa temperar a salada. Porque você viu que aí já tem sal, tem o óleo, tem o limão. Nossa, menina. Então não põe agora, depois que depois. É, não, põe no prato. Cada um põe no seu prato. É. Você poderia até fazer, misturar tudo aí, vai virar tipo uma maionese da bacana. É, mas daí... Mas e se a pessoa não gostar? É. Mas o Valdomiro e ela, a gente come de tudo. É, mas põe aqui. Mas tem as crianças, tem as crianças. Põe aí. Nossa, menina, que beleza, ó. Molho de abacate. Eu já fiz um macarrão assim. É, tipo ao pesto, né? Isso. Em vez de pôr manjericão. Em vez de pôr manjericão, essas coisas, eu coloquei o creme do abacate. Inclusive, se alguém quiser comer um macarrão com isso daí, também dá certo. Ah, já. Ok, gente, então a parte culinária já praticamente estamos aguardando que o macarrão... Tá fique... finalizando já. É, o macarrão fique cozido e que a carne chegue no ponto. É. Então, vamos no nosso comercial, por favor? Plim, plim. Ah! É, Chico. É isso. Vou pegar a Valdomiro. Passeando. O Valdomiro tá aprendendo a fazer as coisas direito, né? Pra aparecer no filme. Corredor de praça. Está na mão. Aonde aqui... a gente vai colocar o macarrão, né? Estamos aqui para isso. Pode, você quer um... Ou pode ser na panela mesmo. Volta para a panela, eu acho melhor, não, né? Vamos pôr na panela mesmo. Não, mas se quiser pôr num transparente... Também. Assim não suja mais nada. Não, mas não tem problema. Eu, para mim, eu não vou comer a panela. Se o macarrão tá cozido? Ah, então deixa eu vou comer. Eu vou comer o macarrão. É, o macarrão, não vou olha, comer a panela. Ele tá olhando se tá cozido, ó. Tá al dente. Tá al dente. É assim que tem que ser, macarrão integral e não moleste. Ele fica assim mesmo. Não vira sopa. É. Olha que soltinho. Agora a gente mistura o molho. Molho. Esse que tá aqui, ó, já descansou. Mas a comida tá pronta, então? Tá. Só tá dando uma aquecidinha. Vocês são muito rápidas. Tá uns pedacinhos de cebola. Tá cozida, né? Tá. Belezinha. Belezinha. Tô aprendendo a falar também. Tá. Belezinha.
Põe um pouco. Mistura um pouco. Misturo bem, para incorporar bem o molho aqui. Nós trouxemos queijo ralado também. Ah, tá. Aí cada um põe no prato, né? Uhum. Que vai que alguém não goste. Aí se não, tivesse mas... mais manjericana, jogava aqui agora. Jogava. Não achou mais? Não, não tem. É, mas dá pra botar esse hortelã graúdo aqui, ele é gostoso. Ah, eu não gostei do sabor dele, não. Não? Vem do miúdo, de outro hortelã. Esse aqui tá bom, eu acho que... Não, mas não é hortelã, na verdade ela quer o sabor da alfavaca, né? Agora sim é domingo pra mim, gente. Domingo atrasado na casa da Alexandrina. Hoje é domingo! E eu vou almoçar na casa da mas Lê. Mas cadê o Guaraná, gente? Não, esquecemos de comprar o Guaraná. O Guaraná faz mal. Ah, é? É muito difícil. Tá pronto, vamos almoçar? Já? Vamos pôr lá. Valdomiro, sai do TikTok, menino. Sai do TikTok. Faz amor. Vem comer, vem comer. Você tá muito magrinho. Olha, aqui vai ser o... Não pode mostrar? Não pode. O que que é? Ah, é sua filha. Com a salada? Com o um molho de abacate que a Lê fez. É. Cadê aqui o molho? Você achou a florzinha, Chico? É. Não achou. Não, não achei, não tem. Mas... Nós somos as flores. Doce. Olha isso aqui, gente. Que capricho, ó. Olha. Pra comer com salada ou com pois carne. Pois é, olha. Agora bom, vamos pedir, pegar o arroz. Pra quem tá comendo alguma coisa. Gente, quanta comida. Vamos pôr lá. Vamos pôr. Vamos pôr. Vai pôr lá fora? É. Quer que eu fico filmando pra você. Olha lá. Tá, então. A toalha tá limpa, que eu já troquei hoje. Mas pode pôr a panela direto aí? Pode. Traz a de carne pra nós. Eu ponho um prato debaixo dela. Ai, perdão. Não tem problema. Não tem problema. Vou tirar essas coisas daqui. É, vamos tirar essa aqui. Tira o que não interessa. É, agora aqui, não interessa. Olha a flor de maio, olha que linda. Olha a flor de maio, olha como ela tá linda. De maio, é de outubro essa, então. É, porque ela deu. Porque ela dá, não é mais maio? Não é mais maio, mas não sei por que ela continuou dando. Olha o cheiro, sinta. Gente, o cheiro que tá isso aqui. Essa daqui foi a Lúcia de Cosnópolis que me deu. Obrigado, Lúcia. Olha como ela tá linda, ó. Continua com flor. Tá igual a Bahia, ó. É. O feijão, o Valdomiro. Cadê o feijão, gente? A salada, o molho, o feijão tá aqui, ó. Gente, não vai caber de tanta comida que tem. Aqui. Agora vamos diminuir um pouco. Agora os pegadores. Vamos comer no ar livre? Vamos. Ah, leve. É. Não, eu rasgo no dente. Gente, olha que almoço maravilhoso aqui, confeccionado por duas estrelas. Ela é a estrela. Eu brilho com a luz dela. A cometa, porque ela vai só passar por aqui, né? É. E a outra é a Sol, porque ela mora aqui. É, é uma estrela fixa. Você é a Sol e ela é a cometa. Gente, ó, nós vamos comer no prato de barro. De barro. Direto da Bahia? Direto da Bahia, direto de Nova Soure. Olha. Maravilha. Vamos nos servir? Vamos. Por gentileza, você primeiro. Nossa, eu vou atrás. Então vamos. Então entra na fila. Não, você já sabe que eu sou a segunda. Atrás? Não quero atropelar. Olha. Olha que macarrão gostoso. Você já tinha comido macarrão integral? Eu já, mas muito tempo. E você gostou, queijo, Alexandrina? Arroz, você gostou do macarrão integral? Mais ou menos. Não, agora eu como. Agora você gosta, né? Gente, arroz integral com macarrão integral. Macarrão integral, mas olha as outras coisas que tem aqui. Né? Alexandrina sempre inovando. É, olha. Vou pôr aqui assim. Nossa senhora. É igual pizza com arroz. Olha, menina. Vai passar bem hoje, hein, Ale? Você vai comer salada, então, Ale? Não, eu como tudo misturado. Ah, Valdomiro, eu sou a segunda, não vem, não. Não, o Valdomiro é o último. Eu vou comer primeiro um pouquinho de salada. Não, eu como tudo. A naturebas começam com os verdinhos. Eu não. Eu espero, sou cavaleiro. Eu como tudo misturado. Olha, agora cavaleiro aqui, sem cavalo. Eu gosto de sentir o sabor de coisas diferentes. Se eu misturar salada com macarrão, não vai funcionar. Tá bom? Lixandrina. Lixandrina. Dig. Como que tá a comida dos outros aí? Comida alheia. Tá uma delícia.
comida alheia. É, uma delícia. Faça em suas casas, vocês vão adorar. Se vocês conseguirem, porque não tem esse fogão de lenha. E não tem essas mãos. Tá certo, não tem. Mãos maravilhosas. Se fizer muito gostoso e bem diferente, você chama a casa de vocês. É. E ela, né? A senhora vai, dona Luz? Nem se pagar bem? Não sei. Já tô entendendo. Tem preço. Ou melhor em casa. É, vai nas casas, né? É, melhor lá que eu faço. Nossa, que você já tem o preço da diária lá, não? Da casinha? Compensão. Entra no site. Entra no site. Aconchego da Luz. Isso. Beleza. Legal. Olha, pus um montão de salada, ó. Uhum. Viu como ela murchou com o molho? Valdomir, você vai ficar só olhando? Experimenta sim. Olha o tamanho dos olhos do Valdomir. Pode vir, Valdomir. Eu já vou sair. Você já vai comer isso aí? Não, calma. Isso aqui é entrada. Valdomir, ela é fina. Ela come um prato de cada vez. Um prato de cada vez. Ah, é? Mas não tem prato pra mim, gente. Eu vou lá pro meu feijãozinho. Não, você não vai comer, você já almoçou? Depois eu pego lá. Olha lá, cada um come de um jeito. É, então. Um pega feijão, tá, outro pega arroz com macarrão, outro pega salada com molho. É. E tá tudo certo, gente. Gente, tá uma delícia. Aqui é serve, serve, tá, gente? É. Tudo serve, serve, serve. Qualquer jeito que você fizer, serve. É. Sirva-se à vontade. É à vontade? É. Ah, não, eu pensei que era no quilo. Não, é vontade. Não é, né? Conforme o quilo da pessoa, paga mais ou menos. Depois o meu é quase de graça. Depois passa na balança lá e pesa de novo. É verdade, né? Pesa antes e pesa na saída. Depois, só não pode pôr pedra no bolso, tá? Não, e não pode ir no banheiro no meio do caminho, porque senão... Não, você não pode jogar as pedras fora. Esvazia, é. Ô, Valdomir, põe um pouquinho desse molho de abacate em cima da carne, só pra você provar ele. Eu vou mesmo. Você não vai comer salada, parece, né? Não. Esses dois não são da salada, gente. Você viu, não, né? Eu vou tirar a salada. Por isso que tem outra opção. Você vai tirar da mesa, né? Porque você tá te atrapalhando, né? É isso. Tá filmando no seu celular, viu, Luz? Tá não. Ah, você parou? Por quê, gente? O povo ama esses negócios de comida. Que chique, nunca vi um molho verde na casa da Alexandrina. Ah, eu não sei se é bom, eu sei que eu tirei ele e vou comer. Ele tá uma delícia, menina. Se não for bom, passa pra cá que eu faço. Ah, eu não gosto, eu não sei fazer assim. Ah, não sei se eu gosto. Será isso? Aqui, eu não vou querer. Ah, eu não. Cê, primeiro experimenta, né? Pega lá, Chico põe no pó e come. Chico, ah, não é assim. Ah, mas uma vez só. Ah, deixa eu experimentar primeiro. Não me denuncie na frente dos outros, por favor. Já falei isso com você. Por favor. Eu denuncio. Você não volta na minha casa mais. Ai, que bom. Ai, que bom. Vocês não brigam, viu, gente? Isso não é briga, isso é a discussão básica. Briga é outra coisa. Só tá discordando, só isso, né? É. Uma pequena... Você falou assim com ela, assim, grosso, depois ele pôs ela dizer que você é mais educado. Eu não consigo ser grosso, gente. Imagina, eu vim chamando a atenção dele. Eu falo, Chico, não fala nesse tom comigo. Baixa o tom. É isso, às vezes ela fala. Eu falo, baixa o tom, nossa. Você não precisa falar nesse tom. Pra quê? Não é? Aí ele baixa, ele fala, ah, eu falei. Aí ele fala mais calminho. Estamos ensinando ele ali. Uhum. Né? Bom, agora eu vou pegar um prato que ninguém trouxe, ninguém me lembrou de mim, né? Tadinho! A carne eu tô pegando de mim, ó, gente. Nossa, essa carne ficou doida. Ficou doida, né? Carne louca, carne doida. A carne tá muito gostosa. É gostoso rasgar ela no dedo mesmo, que faco, que é. Bom, eu vou fazer igual a moça aqui. Vou botar primeiro o verdinho. E eu nem tava com fome, hein? Eu tava. Parabéns. Nossa, gente. E aí, Valdomiro, tá bom? Nossa. O Valdomiro gostou, gente. Nossa, a comida tá uma delícia. Nossa, mãe. O Valdomiro, você não tá falando não, só pra me agradar, não, né, Lê? Não, o Valdomiro não mente. Se bem que ele dá 10 pra tudo, né? É, ele já falou que gosta de tudo. É. Olha esse molhinho da carne com arroz. Ah, o molhinho da salada tá uma delícia. Bom, né? Tá bom. Homem tem que comer bastante. Se eu trabalhar uma semana lá, você vai passar muito bem. Ó, cadê a Carol e a Calice? Não vão vir? Não sei se é a Carol. Carol? Você já almoçou lá. Acho que é tarde pra elas. Ela faz comer separado, ó? Não, não. Carol! Vem almoçar! Ó, tô aqui sentada. Ô, Valdomiro. Apertando eu. A comida na casa dela é sempre assim. Não é porque ela tá fazendo hoje, porque tá aqui, mas é sempre abundante e com muito sabor.
Verdade. O meu Zoberg também que participa de então, tudo. Se eu for trabalhar na cadeia, não vai ter problema de emagrecer, não. Não. Esquece o regime. Não tem. Vai dar. Macarrão é só em domingo. Durante a semana, só que carne não tem, Valdomir. Não. Mas se você quiser, eu compro. É mais que boi, né? Bom, agora chegou a hora do macarrão. Esse macarrão é gostoso porque não empapa. O macarrão tá uma delícia. Tudo tá uma delícia. Você gostou do macarrão, Lê? A carne. Engraçado que ela queimou tanta cebola e não ficou amarga. Não ficou amarga. Aprendi mais uma coisa. Você viu por que precisa de bastante limão? Uhum. Pra dar esse saborzinho. Parece uma carne que o Chico fez uma vez, uma receita, que nós fizemos. É. Que a gente colocou o vinho. Ah, tá. Ficou mais ou menos idêntico. Mais ou menos idêntico. Agora, esse macarrão tá com gosto de domingo na roça. Era isso que eu queria. Pra ficar igual, só falta o Guaraná. Ah. E o Silvio Santos ligado, a TV ligada. Olha, Guaraná, eu não... É muito difícil eu tomar Guaraná. Não, eu tô lembrando, né? Não é mais exigência. Antigamente tinha. Uhum. Todo domingo. Domingo era o dia de tomar Guaraná. Domingo podia tomar Guaraná. Não é que podia. É que não tinha dinheiro pra comprar todo dia. É. Mas eu acho que na minha família já sabiam que não fazia bem. Aí só tomava no domingo. Acho, né? Mas lá na Bahia não era Guaraná. Lá em Nova Sul era muita tubaína. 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 Tubaína era mais gostoso. Também. Porque era mais doce e mais enjoativo. Sério? Mais doce. Era. Bom, agora vai o prato principal. A carne. Carne. E arroz, né? Nossa. Que delícia. Gente, eu queria ter dois estômagos. Pra comer Olha, mais. Pode pegar sua faca? Uhum. Obrigado. Não, mas eu trouxe outra, sumiu. Não, mas... Nossa, eu tô fazendo muito feio, comendo assim com a mão? Vocês estão tudo com faca? Não. Não, eu também tava pegando com a mão. Mas é que eu tô com preguiça de lavar a mão depois. Chupa o dedo. Ah, não. Isso aqui pode dar pra Lilica, o osso, né? Pode. Não. É de porco? Tá cozido. Não, isso dá na boca dela. Deixa aí separadinho que eu vou dar pra ela depois. Ah. Já que ela acha. Ô, Luiz, ficou boa a carne, viu? Boa. Agradecida. Ficou muito gostosa. Só a carne não, eu vou até repetir o macarrão. Pessoalzinho, ó. Só a carne não, faço tudo em casa. Muito bom. Apesar de todos os comentários negativos e a torcida contra, ficou uma delícia. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Ai. Muito bom. Nossa. Ale, você pode fazer no seu canal, sério. Uhum. Vai bombar, ó. Não, eu vou fazer o frango, que ela disse que pode fazer o frango assim também. Mas não tem a dó, crema mesmo. Não, eu vou fazer. Faz a coxinha, você tempera ela um dia antes e deixa no geladeiro. Ah, tá. E a coxinha, só que a coxinha é bem mais rápido. Ah, sei. É, porque é mais mole a carne, né? É. Ficou bom mesmo, hein? Muito bom, menino. Ó. Muito bom. Valeu! Valeu meu deslocamento, todo o desgaste de vir até aqui. Não, e eu... Sacrifício. O sacrifício, tudo. Ela, coitada, nem dormiu de noite pensando. Nervosa, tensa. No fim deu tudo certo, né? Sempre dá, né? Ó, eu até vou comer mais um pedacinho. Eu tenho como, toma bem. Ei, ela desceu do carro com medo da gente maltratar ela, ela já gritou assim, eu sou a luz. Acabou o problema. Vim a serviço do bem. É isso que eu queria dizer, né? Vem conhecer a deusa. A deusa, é. Gente, esse molinho desse negócio aqui é tudo de bom. Você comeu ele com carne? O molinho? Prova só um pouquinho do molinho de abacate com a carne. Ah, não. Isso tá perfeito com arroz, não precisa mais nada. Muito bom, mesmo. Tá muito bom. Com o molho da carne, né? Com o molho da carne. Com arroz. É. Tá muito bom.
Vamos levar uns pedacinhos se sobrar pra nós jantar. Que delícia. Tá todo mundo gemendo. De pra cá. Ai. Ai. A comida tá boa ou tá com dor de barriga? Ela ficou no ponto, né? Ela não tá dura. A comida tá me dando essas coisas. Não. Que eu nunca senti antes. Eu não comi nem feijão, tá vendo? Parabéns, André. Muito bom. Porque o macarrão tá uma delícia. Tá bom mesmo. Concordo. Porque quando não tá ruim, a gente sabe, né, Lê? Uhum. E a gente fala, a pessoa fala, não, tá bom. Eu falo, não, faltou alguma coisa. Faltou mais gente pra tá comer. Tá bom de sal, Chico? Tá bom, tudo tá bom de sal. Tá bom de tudo, menina. Não ficou pouco nem muito. Tá bom de tudo. Alezinha, toma um pouquinho de verdinho, filha. Não tem aqui, deixa eu comer um pouquinho. Põe o molho que vai, Lê. É, é isso que eu vou fazer. É. Agora eu vou... Pra você não ficar segurando... Nega, deixa o Chico ficar empurrando verdura, senão... Valdomiro, não leva ela pro mau caminho. Fica quieto. Você também não comeu, você devia vir aqui comer. Pera aí, rapaz. Eu tô comendo com cremezinho, Valdomiro, o alface. Nossa. Tô, Lilica. Que... Vem, aqui ó, tá filha, como é que conta assim? Ô Luiz, oi? Eu tava na cozinha lá, o Valdomiro, bem bastindo, mas... Cara, mas a comida dela é muito boa. É? Eu achei que ele fosse falar escondido, que era ruim. Não, ele não quis falar na frente da Alexandrina. Eu já vi gente acontecer isso aí, já. Fala, Valdomiro, por favor. Eu também pra cozinhar, né? A nega cozinha muito bem. Agradecida. Mas você também não fica atrás, não, viu? Agradecida. Ah, bom. Honra, agora gente. Ele consertou. Que honra ser comparado com a Lê. Nossa. Imagina, você tem o dom de cozinhar. Você está em segundo lugar. É porque a gente faz... Ah, que ótimo. Verdade, viu? É porque a gente faz com amor, Valdomiro. Quando a gente põe amor, tudo fica gostoso. Você está filmando minha boca toda engordurada? Tô. Mas, Chico... Quer um guardanapo? Não. Pior, nunca bem de comer? Pior do que isso, ele filmou. É, né? Claro. Não, eu não filmei ela agachada, não. Aquela não é pior. De longe, só se a pessoa aumentar a tela assim, vai ver, mas... De longe, não. Não vai ver nada. Eu falo também. Pior. Ah, ele sentido. Tá comendo salada, que bonitinho. Eu falo pior no bom sentido, tá? Pior, agora, né? Agora, eu gostei disso aqui também, viu? Olha lá, Lê. Então, se vocês esquecerem a receita, vocês assistam de novo o vídeo. Pra relembrar os detalhes, né? E podem fazer de novo. Não, limão... Valdomiro, o homem tem que comer abacate todo dia, porque não dá câncer de próstata. É mesmo? Uhum. Mas eu, o Valdomiro já eu como abacate direto. E colesterol também, abaixa. Só que tem que ser pouco, não pode ser muito, né? Porque ele tem muita gordura. Eu vou pegar um abacate, como sozinho, um abacate bem grandão. Você? Sem açúcar. Com açúcar. Ah! Eu ponho limão. Verdade. Aí já dá colesterol. Viu? Alê, você tá no segundo ou no terceiro prato? Eu já tô no segundo. Segundo. É, o Valdomiro também, no segundo. Uhum. Eu comi dois também. A Luiz comeu quantos? Eu ainda vou pro segundo. É você que eu sou vai mais pro devagar. Segundo? Não, você comeu a salada, né? Eu comi a salada esse, mas eu vou comer mais um pouquinho. Que ainda não é suficiente. Ah, e a Alê falou que tem doce sobremesa. Eu não posso comer que eu... Doce de mamão. Eu não posso comer que eu tô guiando, dá sono. É? Doce pra mim dá sono. Dá e uma ela moleza. Que fez o doce, Chico? Ah, eu que fiz, com a casca. Tá bom. Entendeu? Acredito que esteja ótimo. Tá, tá uma delícia mesmo. Faz de conta que eu comi. Leva um pouquinho pra você, não tem problema. Né? Pode. Depois você come. Olha, se você chegar na sua casa, encostar o carro lá... Come, não, primeiro eu preciso descarregar o carro, ver se eu não esqueci nada. Você não dorme dos... Eu durmo. Você descarrega no carro? Direto, durmo direto, cara. Comeu ou dormiu? É, o carro dela que furou o pneu? No meu. Esse aí é o dela. Ah, tá. E o seu, você deixou aonde? Tá enchendo o pneu. Ah. Entendeu? Uhum. Ainda tem que ir lá buscar o carro. Que hora que falou que ia ficar pronto? Ah, não sei. Capaz de a gente chegar lá e não tá pronto ainda, né? Nossa, por que tem muita gente? Interior, né, Alexandrina? Não é igual São Paulo. Mas tá onde esse carro, é? Tá no mecânico lá. Sabe o que aconteceu, Valdomiro? A roda, o carro furou o pneu. Primeira vez. 3 anos que eu tenho carro. Aí a gente foi tentar tirar a roda. Não conseguimos. Nem com uma retada, nada. Aí chamamos o seguro, a Porto Seguro. A mulher ficou uma hora tentando tirar, não conseguiu. Aí chamamos um mecânico da cidade. O cara em 5 minutos, pá, pá, pá. Só que todas as rodas estão com enferrujada, entendeu? E não sai do negócio do pneu lá. Sim.
Se furar, vai ter o mesmo problema. Então eu pedi pra ele tirar todas e engraxar. Mas coisa tão fácil que tem, bicho. Quando você sabe o que você faz? Ah, não sei. Você pega um martelo ou uma marreta, que seja maior assim. E você procura bater bem no centro do parafuso. Tá! Que parafuso? Não é o parafuso. O parafuso da roda. Não é o parafuso que não sai. É a roda que não sai do eixo. Nossa senhora, parece. É a roda que não sai do eixo. Que isso, enferrujou. É, não é o parafuso. Nós tentamos tudo. O parafuso saiu. Eu vou começar batendo, aí sai. Então, a mulher ficou uma hora batendo, cara. E eu bati também. Era aí... uma mulher que tava lá? É, mulher fazendo agora, vocês estão fazendo. Mulher tá fazendo todas as coisas igual ao homem agora. Uhum. Claro, nós somos poderosas, fortes, poderosas. Ah, vamos dar voz a ela, senão... Vai lá, fala. Nós estamos fazendo porque nós somos fortes, poderosas e felizes. Tá bom. Eu? Por isso. Pode tirar a câmera? Já nem teve força. Ih, vem almoçar. Bom, gente, depois nós terminamos o vídeo, né? Quer comer macarrão? Que menina mais fofa. Você comeu lá em sua casa, lá em cima, você comeu macarrão? Eu gosto. Só você levou. Ah, não, isso aqui é muito, dá um piquitico. É só uns pedacinhos. Manas. Estou querendo encerrar o vídeo para nós ir embora. Vamos, vamos dar uma mãozinha para ela. Não, não precisa. Tá bom. Não precisa. Não, vou só ajudar você a guardar. Não, é porque. É, meio tá fraquinho. Bem? Não, é, ele quer chegar. Eu ainda louco, estou tadinho. Bem, mas se eu começar a enrolar muito. Tá bom, então. Não, mas não tem problema. Deixa ele ficar bravo. Né? É, ele tem que ficar. Não bem. Vamos contrariar o menino. Não. Obrigado, mana. Ó, não fala que eu não ajudei depois que não, eu fui pedir. Imagina, não, eu não falo. Não, como a você quer terminar? Não vamos terminar com a dancinha do forrozinho? Vai, então você quer. Vamos dançar. Vai, é, essa carne vai deixar aí? Não, vamos tampar. Tem que tampar isso aí, gente, pelo amor de Deus. Vamos, você toma a gemada, cara. Faz da tripa coração, toma essa gemada. Eu faço pra você, Chico, é tão gostosa. Essa torta. É uma delícia a gemada. É. Ah, eu vou botar o meu também. Se você achasse o ovo da galinha mesmo... Lá tem. Lá tem? Eu trouxe. Então, olha o santo remédio. Eu trouxe as minhas galinhas. Nós vamos dançar aqui? Vamos, onde vocês você quiserem. Você faz... Vamos dançar forró agora da Bahia. Forró da Bahia. Você não vai dançar, Vladimir? Mas você é. Mas tem que ser de par, Vladimir. De par? Aqui, ó. Bota aqui em cima do carro, ó. Bota aqui em cima do carro. E a gente dança aqui, ó. Tá. Fica legal, ó. Dança onde? Dança aqui, ó. Né? Você sabe dançar forró, Olê? Eu não. O que você sabe dançar lá da Bahia? Eu não sei dançar. Não, não precisa saber nada, gente. Ninguém sabe nada. Vai rebolar, tá? Vai falar, vai dançar. Então vamos rebolar. Vamos aqui as gorduras. Vamos rebolar. Aí, o corpinho. Cadê a música? O corpinho dela já é. Depois, gente. A música tá na nossa cabeça. Ô, Valdomiro, bota no seu celular uma música pra nós. Vem aí, Valdomiro. Já que você não quer dançar, vem aqui, Elê. Vamos dançar nós dois juntos. Olha, imagina que eu nem sei. Eu acompanho você. Lele, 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 lele. Pronto, já fizeram a dança. É, não precisava da música, não. Já foi, tava na nossa cabeça a música. Mas terminou já, você então? Você lembra dessa música, Lê? Eu lembro, lembro. Dessa novela? Uhum. Era boa, não era boa? Nossa, muito, era, eu amava. Era boa essa novela. É. É. E a música também, ela é gostosa, uhum, né, de ouvir? Eu assisto muita novela. Assiste ainda? Assisto, assisto. De novo, até eu fico falando, vai lá pra casa, eu assim... Quando eu ele não. Não tá aí, eu digo assim, eu vou lá, nada, lá não tem uma televisão. Televisão. Você tem que pôr uma pra ela, se você quer que ela vá lá, Chico. Não, mas... Deixa especialmente pra ela. Vou pensar no assunto. Ela merece, Chico. Ele tá com tosse. Escuta, não, eu queria saber, como é que foi o encontro das estrelas, da luz com a Alexandrina? Foi maravilhoso. Deu pra escutar mesmo. De longe, a gente escuta o eco da alegria. Da alegria.
O povo vai dizer que nós somos duas loucas, mas não somos. Graças nós somos divertidas. É verdade. Vocês tomaram alguma coisa? Nada. Não, água, a gente não toma nada. Água e chá. Não. É porque nós somos assim uma mesmo. Dose de alegria nós tomamos. Pra e, mim, eu que... posso falar que foi a melhor então, coisa pra dessa mim viagem. Também, ó. Eu obrigado. Eu foi um dia divertido, que tenha muitos dias como esse. Sim, sim. Amém. E ó, gente, sejam felizes porque o preço é o mesmo. Pau Chico Abelha, muita saúde. Pelo, que dê pelo menos pra eu segurar o celular. Pra não encher o nosso saco, né, Lê? Também não. Pra não dar trabalho pra vocês, né? É. Mas tá muito divertido, Chico. Meninas, vocês... Obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço vocês. Entendeu? Agradecido por me receber aqui, viu, pois mãe? Pois é. Venha mais vezes. Venho. Quando você vier, você quando vem quando aqui. Agradecer uma mulher lá de Pernambuco, que deu o toque, né? Também. Isso. É, isso. Primeiramente, a Deus. A gente não sabe direito se é de Pernambuco. É, a gente não sabe, mas mas acho, é uma mana aí que deu uma que luz. É Pernambuco, eu acho. É. Não sei. Da onde ela for, obrigado, porque eu adorei. Luz. A luz, viu? Adorei mesmo. Ela falou, você vai gostar dela, porque ela é igual a você. É, ela sacou bem, viu? É, a gente tem uma sintonia. Então, menina, foi muito gostoso. Que Deus abençoe na sua viagem e te proteja todo dia da sua amém. Vida. Amém. Você também, cor. Agradecida por tudo, mulher. Te amo. Também, também. Ela é linda. Gente, obrigado por... Eu sou seu espelho. Uma elogiando a outra. Só porque você é. Porque ela é linda, viu? Quando a pessoa é linda assim por fora, é linda por dentro. Viu, gente? Tem que sábia. Ser assim. Muito sábia. Belezinha. Gente, então, até a próxima. Se Deus quiser. Quem sabe você vai lá na casa dela quando estiver construindo, verdade. Né? Ah, eu vou, porque o Valdomiro vai trabalhar lá, mas junto com o Valdomiro eu não posso ir. Pra não porque, deixar tudo. Pra não deixar tudo aqui sozinho. Sozinho, né? Mas aí, quando for... Que tiver pronto, que tiver pronto, você vai filmar. Você vai também, vou né? Vou filmar, vou. Daí eu vou também. Isso. A gente faz uma excursão. Aluga o micro-ônibus. E vai vamos todos juntos. Você vai dirigindo. É, vai de motorista. Pois é. Gente, obrigado, minhas lindas. Amém. Agradecida também, muito Chico. Agradecido. Vamos pro mundo levar essa energia vamos. Linda. Aí. Muito amor pra todos. Puxa, o Valdomiro. Tá dormindo. Tá dormindo. O que aconteceu, Valdomiro? Tá bolando aqui, ó. Tá baixando, tá baixando. É o rango da luz. O rango da luz apagou o Valdomiro. Que? Eu pensei que você estava recebendo alguma coisa aí, uma mensagem. Recebi energia boa da luz. Ah,